Vamos começar temperando nosso filé de frango, sal a gosto. Aqui eu estou usando 5 filés de frango cortado ao fininho, mais ou menos meio quilo. Acrescentar pimenta. Para rechear o filé de frango à rolê, eu usei metade de uma cenoura cortada em bastão, metade de um pimentão e bacon também cortado em bastão. Agora é só a gente colocar a cenoura, o pimentão e o bacon e vamos enrolar. Desta maneira. Só colocar o palitinho. Olha, vamos fazer isso com todos. Todos enrolados. Agora vamos cozinhá-los. Vamos colocar um fiozinho de azeite para poder selar. Filés selados dos dois lados, agora vamos acrescentar meia cebola picadinha e um dente de alho picadinho. Cinquenta ml de molho de tomate. Sal e pimenta a gosto. 50 ml de água. Vamos cozinhar na pressão por 20 minutos. E aqui está pronto o nosso filé de frango à rolê para o nosso almoço de domingo. A família toda vai adorar. E é super simples, né, galera? Então, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Já deixa o gostei, inscreva-se no nosso canal e compartilhe o vídeo. Até a próxima!